Fala pessoal, beleza? Hoje é dia de ir à La Playa, um passeio muito legal numa cidade aqui perto de Tlalcoatlpan. Sem mais delongas, vamos lá pro vídeo. Mas não esquece de se inscrever se você ainda não é inscrito, deixar seu like, porque isso ajuda o vídeo a ser divulgado pelo YouTube, e de compartilhar os vídeos nas suas redes sociais. Vem com a gente e... Bora todo mundo! Hoje o busão tá cheio. Que coisa linda! Onde vas? Aí é na praia. Ai, que lindeza! Tudinho com a gente, olha lá o povo. São animados ou não estão? Olha que água transparente, entra aí no rio. Meu Deus, água transparente. Ai, aguenta. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. So much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show.
Esse manja. Esse é o cara mesmo, hein? Um pouquinho. Ele morde? E que eles são de Brasil e não falam como nós. And it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter. Aí pessoal, vocês têm uma ideia de quantas pessoas que esse motorhome acomoda? Ó, nós estamos aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pessoas. Cabe muita gente aqui no Super Sam. Ontem a gente veio nesse lugar aqui maravilhoso, olha ali, chama Costa Douro, aqui no México. Na hora de ir embora, o motorhome não pegava. Então a gente passou a noite aqui, veio um mecânico de manhã e a gente está aqui em 12 pessoas, pessoal. Nesse local, que é um povoadinho pequenininho aqui, as pessoas muito gentis, apoiaram a gente a noite toda. Uma lojinha que tem aqui, o pessoal deixou a gente pegar eletricidade para carregar as coisas e tal. E aí, um guia turístico da região, vendo que a gente estava parado aqui, enquanto o mecânico chega com ferramental, com fluido de partida e tudo mais, abriu aqui uma cabaninha que ele aluga, bem beira do mar mesmo, para a gente ficar sem cobrar absolutamente nenhum centavo. Olha que lugar. Motorhome deu problema. Esse lugar, que é um lugar que seria pago, o cara cedeu de graça para a gente ficar com as crianças ali, para elas não ficarem presas dentro do motorhome. Olha que lugar fantástico. Então assim, quem tiver interesse de conhecer, a gente vai subir o vídeo no YouTube. Eu filmei com drone, é um lugar que tem muita beleza para lá. Tem um riozinho que chama Rio Douro, que o Mike desceu de caiaque e entrou no mar. De caiaque, água cristalina, cristalina. E quer dizer, a ideia é divulgar esse tipo de lugar. Por quê? Porque a gente fica muito preso aos lugares, aos destinos principais. A gente fica muito, muito preso a lugares como lugares centrais, onde tudo você paga, paga caro. As pessoas estão acostumadas com turista e tentam se aproveitar. Esse não é o tipo de lugar. Então, vamos compartilhar esse tipo de experiência. Quem tiver aí e viajar dentro do Brasil ou fora do Brasil para lugares assim, compartilhem. E compartilhem os lugares perigosos, os lugares ruins também, para a gente saber o que evitar. Olha vocês, o meu privilégio de ter duas mexicanas cozinhando aqui na minha cozinha do motorhome. Olha que chique, Angélica e Andrea. Mira se não estou muito bem. Por isso que vocês querem fazer um porquinho, sabe? Porquinho assado. Aqui o frijol, feijão negro. Aqui é tipo uma guacamole, mas não é guacamole. É um abacaxi temperadinho com pimenta, cebola. Limão. E limão, isso. E aqui está arroz com frango. Muito rico. Ah, moleque. Bora todo mundo. Está caliente, tá bom? Como isso? Tô tentando comer, né? Não tá gravando. Ó, rapou o prato. Rapei o prato. Não é embora pra todo mundo, é tem pra todo mundo. É. Tem pra todo mundo. Habla, bora todo mundo. Bora todo mundo. Ah, que rico. Isso é grosso. Pessoal, mesmo no paraíso tem perrengue. Olha só, o marzão ali. Pelo jeito a gente vai passar mais uma noite aqui. O mecânico tá aqui. Aqui é felicidade com perrengue, sem perrengue. Olha só.
mar aqui, natureza, todos querendo ajudar. O bom é que todo mundo tá querendo ajudar, né? Agora a Flávia, vai Flávia, que ela tá te esperando. Vai!